meninas, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Português para o IF. E hoje vamos analisar questões voltadas para o edital que já acabou de sair do IFMA. Isso mesmo que vocês ouviram, o IFMA já está com o edital quase aberto para as inscrições. Já saiu assim, ó, e nós já vamos já analisá-lo, ver minuciosamente como é que vocês podem, pelo menos, acertar 85% da prova de português, tá? Eu trouxe para vocês aqui já, de forma detalhada, quais são as questões que vocês, os assuntos, né, os conteúdos que vocês mais devem estudar e dar mais prioridade. Claro que vocês vão ter que estudar tudo, mas dar mais prioridade àquilo, compreende? E outra coisa importante também é quais são os... Qual é o curso que, na verdade, assim, eu deveria escolher? Vocês podem escolher o curso que vocês quiserem. Eu vou dar o meu palpite, tá? Para aqueles que têm aquele curso que eu acredito ser bom para quem quer fazer uma faculdade. Beleza? Sem mais enrolações, curte, se inscreve no canal e deixa no comentário qual é o IF que você vai fazer. E se você vai fazer no IFMA, diz assim: professor, eu vou fazer no IFMA. Traz tal assunto que eu trago no conteúdo, tá? Dos vídeos. Continuando. Galera, esse aviso foi dado no perfil do IFMA do da cidade Buriticupu. Gente, não sei falar esse nome! Juro! Eu tentei falar 50 vezes antes de começar esse vídeo. Esse nome eu não consigo falar. Outros, eu não vou falar o nome das cidades, porque eu também não consegui falar o nome de algumas cidades, porque vocês já sabem, ela ainda é presa, então eu não consigo falar algumas palavras difíceis, tá bom? Então vamos lá. Galerinha, de forma bem resumida, o que esse aviso trouxe? Avisando para vocês que estarão abertas as inscrições, não é? A partir, não é, do dia... Deixa eu ver aqui. Os pedidos de isenção podem ser feitos do dia 30 de agosto a 14 de setembro, e para quem vai pagar será a taxa de pagamento, vai de 23 de setembro a 24 de outubro. Então guarde essas duas datas aí para vocês. Quem vai pedir isenção? 30 de agosto a 14 de setembro. E quem vai fazer pagando tem que pagar do dia 23 a 24 de outubro, 23 de setembro a 24 de outubro. Vamos lembrar, quem vai pedir isenção? 30 de agosto a 14 de setembro, tá bom? Não se esqueça dessa data, é importante. Vou pagar 23 de setembro a 24 de outubro. Professor, eu pedi isenção e não fui aceito. Paga, então você vai ficar por dia 23 de setembro a 24 de outubro, tá? Professor, você vai ensinar a gente também como se inscrever no IFMA? Se vocês quiserem, coloca embaixo. Professor, ensina a gente a se inscrever no IFMA, que aí eu faço um vídeo ensinando. Só se tiver muitos pedidos. Não adianta você, uma pessoa pedir e vou lá e dou like. Não. Vá lá e também peça, porque eu sei que você também tá querendo, tá? Então só vou fazer o próximo vídeo ensinando, se tiver, né, um vídeo ensinando como se inscrever no IFMA aí e pedir isenção, aí vocês coloquem. Vai, professor, sim, pede, né? Continuando, outra coisa importante que eu quero que vocês saibam é que essa prova vai ser feita, né, para a galera do integrado e creio que para a galera do subsequente, porque eles trouxeram o subsequente junto, não é? Qual é a diferença? Integrado é a galera que terminou o nono ano ou tá estudando o nono ano, tá? E deseja fazer o IF, que é o ensino médio com o curso técnico. Para quem tá no ensino médio, pode fazer o IF para o integrado? Pode. Para quem tá no ensino médio, pode. Só que você vai voltar para o primeiro ano, tá? Ah, eu vou perder tudo, não vou fazer. Cara, eu faria, porque vale a pena. Todo IF tem um nível de ensino de escola privada, filho. Então, assim, se você quer realmente fazer faculdade, se você quer realmente ter um bom desenvolvimento, né? Vai pro IF. Vai pro IF, porque lá é a porta de entrada para qualquer pessoa que deseja se autoprofissionalizar, garantir uma oportunidade no mercado de trabalho, né? Futuramente. E, além do mais, gente, é muito importante e muito bom. Continuando, já que é o curso subsequente, é para aquela galerinha que terminou o ensino médio e vai fazer um curso técnico. Então,
pode fazer o IEF entrando no curso subsequente, tá bom? Professor, eu terminei o ensino médio, não quero subsequente, eu quero integrado, pode? Cara, boa pergunta. Poder, eu não sei se ainda pode. Eu tenho um amigo que em 2010 ou foi em 2012, ele fez o integrado. Olha, IFRN. Ele estudou, terminou o ensino médio, escola estadual, e fez o IF. Não sei se hoje em dia é permitido isso, tá? Não sei se hoje em dia é permitido, gente, há mais de 10 anos. Então, assim, se não for permitido, de boa. Não se esqueçam, 30 de agosto a 24 a 14 de setembro, isenção, PIS isenção. 23 de setembro a 24 de outubro, quase um mês, né? Basicamente, período de pagar, ok? Então vamos para a nossa explicação. Gente, aqui eu vou só detalhar para vocês algumas coisas importantes, tá? Para vocês saberem. Vejam a questão de que nós temos vários CUPs, como aqui mesmo falou, ó, que são 27 municípios, ou seja, 27 CUPs, basicamente. Vocês vão ter aqui várias oportunidades de entrarem, a depender do campus que você for entrar e do curso. Professor, qual curso eu faço? Galera, olha, se você quer entrar no IF e você está em dúvida, cara, no meu ponto de vista, qualquer curso vai valer a pena. O importante é você estar no IF, porque o que ensinar em informática em nível de eu vou precisar daquilo para o Enem, vai ensinar em administração, vai ensinar em química, vai ensinar em alimentos, vai ensinar em floresta, vai ensinar em meio ambiente, compreendeu? O ensino é o mesmo, o que vai mudar é apenas as disciplinas extras que são do referente ao curso que você escolheu. Você vai ter que dar um aprofundamento naquela disciplina, tá bom? Continuando aqui, ó, são vários cursos que vocês podem observar que tem aqui, tá? Um curso que me chamou muita atenção foi esse curso de São José de Ribamar, que foi o curso de programação de jogos digitais. Eu posso gritar? Posso, né? Porque o canal é meu. Ah, gente, que curso massa! Velho, ia matutino manhã. Eu amaria fazer esse curso. Não tô fazendo propaganda do curso, mas eu amaria fazer esse curso. Porém, eu vou ser sincero com vocês. Se vocês. Deixa eu ver se é pra cá. Se tem esse, o curso que eu vou falar pra vocês. Não tem ele aqui. Deixa eu ver se tem ele aqui. Não tem ele aqui. Tem ele aqui. Não tem ele aqui. Tem ele aqui. Não tem ele aqui. E partindo pra cá. Então, vamos à procura do curso que eu quero falar pra com vocês, tá? Vamos lá. Não tem ele aqui. Tem ele aqui. Ok. Se eu vou fazer. Gente, isso aqui é um pensamento meu que hoje em dia eu teria. Se eu vou fazer o IF e eu quero fazer o Enem, no último ano teu do IF, você vai estar estudando feito um louco para entregar o teu projeto, o teu TCC e para o Enem. Eu te pergunto, o que que você vai ver no Enem relacionado com a administração? Nada. Gente, não é a crítica. Pelo amor de Deus, é meu ponto de vista. E química, que tem um curso de Imperatriz. Química tem no Enem. Logo, a possibilidade de vocês terem estudado 4 anos no IF e você chegar diante da prova de química e você acertar todas elas é gigantesca. Ou seja, no meu ponto de vista, um aluno que passa 4 anos estudando química, para um aluno que passa 4 anos estudando, deixa eu ver um outro aqui, meio ambiente, ele viu química 2 ou 3 anos, sei lá quanto tempo ele viu química, porque a grade do IF mudou recente, assim, nos últimos anos, né? Quando eu estudei, hoje em dia já é diferente. Cara, é muito diferente, compreende? É muito diferente. Porque, imagina só, você estudou 2 anos. Se não se aprofundou. Quem estudou química se aprofundou. Tá entendendo? É a mesma coisa que tivesse aqui física, que é matemática.
Eu optaria por questões que eu ia ver no Enem. Se meu foco é fazer uma faculdade, compreende? Por exemplo, ah, eu vou fazer edificações. Calma que eu explico já a questão de métodos de você entrar, tá? Também, calma. Eu vou fazer edificações. Mas, já que o professor disse isso, eu vou fazer química. Só que química é muito concorrido. E, segura seu trabalho, tem bem pouquinha vaga. Tipo assim, pouquinha vaga que eu digo é concorrência, entendeu? É muito pouca concorrência. Faz segurança do trabalho, velho. Mas, professor, você não disse que química era mais importante? Sim. Mas se você vê que química não é tanto concorrido. Se você. O erro da criatura é querer fazer o curso que. Não, eu vou fazer o curso que eu quero do meu sonho. Cara, tu não vai fazer aquilo na tua faculdade, basicamente, não. Porque tem gente que quer fazer, um exemplo, eletromecânica, acaba fazendo medicina. Nada a ver. Quer fazer meio ambiente e vai fazer medicina. Nada a ver, compreende? Quer fazer informática e vai fazer. Deixa eu ver o quê. Serviço social. Eu te pergunto. Gente, informática ajudar? Ajuda. Só que curso de informática, pra quem não sabe, é uma coisa muito profunda. O IF, ele ensina, claro, né? Depende do IF do professor, mas ele ensina que, olha aqui, eu fiz faculdade de ciência da computação, mas o curso mesmo do IF, cara, ele ensina a um nível muito próximo da faculdade. A gente vê conteúdo de faculdade, entendeu? Então, assim, porque, claro, vai do aluno, mas tipo. Ver a questão de no último ano passado que teve, qual foi o curso que menos teve pessoas inscritas? Faz ele. Depois que você estiver lá dentro, professor, eu posso mudar? Até onde eu sei, pode. Depois de um determinado tempo dentro do IF, tá? Você faz uma prova e é fácil, né? Porque eu tenho aqui onde eu moro, tenho sim pessoas que faziam informática e saíram de informática e foram para a administração. Motivo, é isso que eu falo. Queria fazer informática porque achava que ia mexer no Word. Desculpa, eu tenho que rir porque todo mundo que entra, a maioria acha que é isso. Ai, vou fazer informática porque eu quero ser influenciador digital. Ô Xuxa, acorda, pequeno gafanhoto, que você vai fazer. Lá no IF, informática não é isso não. Bem como alimentos, não é só você cortar uma fruta e fazer um suco, não, Flor. Gente, como eu posso falar pra vocês, são assuntos complexos, entende? Por isso que eu falei pra vocês de química lá, no último ano do IF, que você vai ter que fazer seu TCC, compreendeu? Então, assim, analisa, a primeira coisa que você vai ter que fazer, analisar qual é o curso que você quer. Ele é concorrido? É. Mas é o que você quer? É. Não quer mudar? Não. Então estude. Estude pra caramba, tá? Estude pra caramba porque vai ser concorrido. Professor, eu quero fazer qualquer um. Então vê o que menos tem concorrência. E foca em estudar. Agora estude também. Garanto que você passa. Tem um aluno, quando eu falar o nome dele, claro, mas eu vou citar a cidade, de Mossoró, que ele fez o IF o ano passado. Cara, ele acertou, tem uma pontuação muito boa pra caramba. Só que para o curso que ele queria, ele quer, não foi o suficiente. Não passou. Ou seja, se você quer entrar no IF e você sabe que concorreu do seu curso, faz um outro, depois você muda quando tá lá dentro do IF, entendeu? Continuando. Esse aqui eu trouxe porque tem muita gente que quando for ver no edital vai ficar assim, né? Ai meu Deus, eu vou ter que enviar isso quando? Onde? Pra onde? Professor, por onde? Cara, não. As últimas folhas, onde são chamadas declarações, você só vai utilizar elas se você passar no IF, que você vai passar com você. É uma profecia. Amém. O que acontece? Esquece as últimas folhas, foque só em fazer sua prova. Somente, tá? E para quem vai pedir inscrição, talvez vai pedir o número do NIS, tá? O NIS é quem está cadastrado no cadastro único. Vá até o CRAS da sua cidade e peça. Peça para sua mãe e você também pode ir. Eu posso ir, professor? Pode. É só você perguntar, mãe, a gente é cadastrado. Nós somos cadastrados. Por que que o senhor colocou
A gente, pois nós, porque vocês iriam confundir a pluralização. Quando for a gente, pode ser é, tá? A gente é cadastrado, entendeu? Por isso eu coloquei o nós para vocês não se confundirem. Nós somos cadastrados no cadastro único aqui no município. Se vocês forem, você vai ter o número do NIS. Se não for, a depender da renda, né? Vocês podem se cadastrar e você tem direito ao seu NIS. Caso você tenha uma renda um pouco alta, não vai ter direito, né? Mas é a critério do cadastro único lá, eu não entendo disso não, tá bom? Continuando. Vamos agora para quê? Vamos agora para o conteúdo que mais cai na tua prova. Antes, vamos aqui analisar o conteúdo em si. O conteúdo, galera, é o seguinte, de português, muito fácil. Tá? Muito fácil. A prova de vocês é fácil, não é difícil. Ah, eu vou fazer a prova, se acertei 15. Um exemplo, tá? São 40 questões, um exemplo. E se você só acertou 15? Ai, tô me sentindo que eu não estudei nada, eu fui displicente. Não, cara, calma, relaxa. Quando eu falo que ele é fácil, ele é fácil para quem estuda. Para quem não estuda, ele se torna ser difícil. Por quê? Porque vamos lá. Cara, tudo o que tá. É tanto aqui, ó, estudo do texto. 45% tem no canal já, se você pesquisar. Tem, professor? Tem. O erro de vocês é porque vocês, alguns, estão assistindo um vídeo e não saem assistindo os outros. Nós temos mais de 20 vídeos só para esse ano 2022. Fora a playlist que tem 2021, do ano passado, que fizeram para esse ano. Que tem gente negligenciando. Que lá tem. Um vídeo onde eu ensinei a macetes como fazer redações. E não foi só um vídeo, tem mais de um. Dois, três, quatro, sei lá quantos vídeos. Ensinando como fazer uma redação do zero. Compreende? E 85% do conteúdo do estudo gramatical também já tem aqui no canal. Ou seja, vocês têm 45% já aqui no canal. E 85% aqui já no canal. Até 7. Tem até novembro, dia 27 de novembro, que é o dia que vocês vão fazer a prova. Creio eu que vocês já vão ter 100% todos os conteúdos aqui no canal, tá? Porque nós temos tempo. Setembro, outubro, novembro, 3 meses basicamente aí pela frente. Ok? Então, primeira coisa que vocês têm que analisar: do estudo do texto, além da compreensão textual e da interpretação, eu gostaria que vocês retirassem, cinco conteúdos importantes. As parônimas, antônimas, ambiguidade, polissemia e a figuras de linguagem. Por quê, professor? Assuntos que caem todo ano na tua prova. Beleza? Professor, oi. E o estudo gramatical? Calma, pequeno gafanhoto. A gente vai falar sobre isso agora. Então vamos lá. No estudo do texto, você vai. Além de parônimas, antônimas, ambiguidade, polissemia, figuras de linguagem, você vai dar atenção em tipologia textual, os tipos de texto, o gênero textual, interpretação e compreensão textual, denotação e conotação, variação linguística. Cara, se tu vê esses assuntos e tu for para tua prova sabendo do estudo do texto, esses assuntos, tu já vai acertar muita questão. Entendeu? Muitas questões vocês acertam. Já no estudo gramatical, eu trouxe para vocês o seguinte: vou trazer e vou te mostrar na íntegra que eu peguei a prova 2020, 2019, 2018 e vocês vão ver que vieram estes assuntos. Repetiram-se. Eles não trazem outros, eles trazem o mesmo, porém com a outra abordagem: sujeito predicado, adjunto adverbial e nominal, complemento nominal. Predicativo do sujeito, agenda passiva, conjugação verbal, aposto e vocativo, orações e períodos, conjunção. Gente, quando eu falo conjunção, não é só conjunção. Ah, eu sei o que é conjunção. Não. É saber quais são as conjunções. Conjunção, se ela é integrante, se ela é substantiva, aí vai entrar a questão da oração coordenada, né? Isso daí cai, professor? Cai, tá? Conjunção também adverbiais, tá? Cai em peso, então decora lá aquelas benditas, tá? Linguagem,
afática, conativa, metalinguística, referencial e expressiva. Gente, isso duas vezes caíram já. 2020 e 2019, salvo engano. Foi 2020 e 2018. Mas estudem porque cai. Derivação prefixal cai bastante. Proparoxítona, paroxítona e oxítona também cai. E utilização do que? Aí é isso que eu queria falar com vocês. A utilização do que é algo que não estudem a fundo. Estudem, mas não gastem tempo de vocês estudando isso. Porque a prova de vocês não trouxe questões utilizando o que. Mas então, professor, não vou estudar. Estudem, porque pode ter alguma pessoa que faz a tua prova que assiste a esse vídeo e só porque viu eu dizendo que uso do que não cai, basicamente, vai lá e coloca. Então estuda. Por que que eu trouxe vermelho? Porque é algo que no IFRN, como por exemplo, cara, eu digo pros meninos direto, estudem, porque sempre vem. Ó, no IFRN, oração em período sempre vem, conjunção sempre vem, classes gramaticais sempre vem, utilização do que sempre vem, vírgula sempre vem, reorganização de um texto. Por exemplo, eu tenho uma frase e vou refazer ela, colocando vírgula, tem o mesmo sentido ou não? No IFRN cai assim. Não dá gente cai, professor? Eu só vi uma questão desse tipo, tá? Sim, e os da vírgula também caem de vocês, tá? O uso da vírgula cai e muito. Agora, num de vocês eu senti falta na utilização do pronome. Por exemplo, a menina gosta de ler. Ela é muito inteligente. O pronome oblíquo ela se refere a quem? A menina. Na prova de vocês, eu não vi questões envolvendo isso, entende? Então, assim, não vale a pena vocês se dedicarem muito tempo a isso. Gente, quando eu falo se dedicar muito tempo, é tipo assim, ah, eu vou gastar 3 dias estudando esse assunto. Não, vê isso em um dia, entendeu? Vê, aprende, tipo assim, por cima. E pronto. Foca no que mais cai. Porque se de 20 questões de português você acertar 15, você tá, ó, lá em cima, entendeu? É melhor você acertar 15 do que você acertar 10. Então foca no que mais cai. Vamos continuar? Vamos analisar as provas agora? Então, analisando as provas. Analisando as provas, nós temos o seguinte. Nós temos aqui, ó, a prova, tá? Do IF, que é a prova do IF de vocês 2020, tá? E eu quero trazer para vocês ela e as outras 2020, 2018, 2019 e 2018. Ó, vocês vejam que vem, ó, um texto aqui, ó, vem um texto, tá? Esse texto vem com, ó, após a leitura global do texto, pode-se afirmar que aqui é a interpretação, aqui é a compreensão, tá? Você vai ter que compreender. Segunda questão. No enunciado, jovens que. Aqui, ó. Conclusão, oposição, alternativa, conjunção. Tá? Outro texto. A maioria de vocês gosta de texto, viu? Sobre o que se depreende do texto 2. É correto afirmar que. Ó. O texto sugere. Aqui é interpretação, gente. Tá? O texto condiz. Aqui é interpretação. Qual a diferença entre interpretação e compreensão? Gente, interpretar é você saber que o texto está falando sobre aquilo. E não é um Ctrl-C, Ctrl-V do texto. Por exemplo, uma compreensão é quando você lê a questão A, B, C ou D, volta para o texto e encontra a mesma coisa. Só que com sinônimo. Ou mudar alguma palavrinha, mas é a mesma coisa. Então, isso é compreensão. É quando você volta para o texto, entende? E encontra a mesma coisa. Ou seja, a questão, ela trata-se de uma compreensão. Se você compreendeu ou não o texto. Eu estou te dizendo um macete, tá, meu amor? Não é a questão do que é a diferença de compreensão e interpretação do texto, não. Interpretar é quando tu chega na questão e ela vai não vai estar
com palavras explícitas do texto especificamente, mas traz, entendeu? Digamos assim, ela traz uma explicação do texto, fiel ao texto, não foge, entende? Nem aumenta, nem diminui, é meio termo. Tem que ter cuidado com isso, porque a interpretação, ela faz com que a pessoa gere em você um extrapolamento. Por exemplo, você, eu já expliquei isso já em vídeo já. Você vê um menino e uma menina andando de mãos dadas na rua. Você vai pensar o quê? São namorados. De cara. Isso é o quê? De cara você tá vendo o quê? Você tá viajando na maionese. Você tá vendo, são namorados. Não, eles são irmãos. Compreende? Então, assim, interpretar é você não viajar na maionese. Você não vê uma coisa e achar que é uma outra coisa. Continuando. Deixa eu ver se eu consigo aqui. Após a leitura global do texto 1, posso afirmar que uma pesquisa realizada pelo Banco Mundial. Eu vou tentar responder essa para vocês verem a diferença de compreensão para interpretar. Essa é a compreensão, tá? Ó, após a leitura global do texto 1, pode-se afirmar que uma pesquisa realizada pelo Banco Mundial de Competências e Empregos apontou que mais de 11 milhões de jovens nem trabalham nem estudam. Primeira coisa que eu oriento a vocês: peguem o substantivo, um substantivo, vamos lá, Banco Mundial, e procurem no texto a palavra Banco Mundial, aqui, ó. Banco Mundial. E tenta ver se isso daqui está idêntico ao enunciado. Vamos lá? Jovens que trabalham, ó, jovens que nem trabalham, aqui, ó. Jovens que nem trabalham, jovens que nem trabalham e nem estudam. Vejam que na compreensão eles mudam apenas de lugar, mas as palavras são as mesmas, basicamente. É, jovens que nem trabalham e nem estudam, rompem a barreira dos 10 milhões. Ó, aqui, ó, 11 milhões. Já a questão já tá errada. Entendeu? Uma pesquisa realizada pelo Banco Mundial de Competências e Empregos apontou que mais de 11 milhões, não, 10 milhões, tá? Rompem a barreira dos 10 milhões. Não são 11, são 10. Rompem a barreira dos 10 milhões. Ela poderia estar certa? Numa hipótese absurda, sim, mas vamos continuar. O desemprego atinge 11,8% da população ativa do Brasil e é maior entre jovens, mulheres e trabalhadores sem nível superior. Vamos em busca da porcentagem? É isso que eu ensino para vocês. Porcentagem. Aqui, ó, porcentagem. Deixa eu ver aqui. Até porque o desemprego que atinge 11,8% da população ativa, vamos lá, o desemprego atinge 11,18% da população ativa do Brasil. Ativa é maior entre jovens. Ativa do Brasil e é maior entre jovens. Até então a questão está correta. Mulheres e trabalhadores sem nível superior. Entre jovens, mulheres e trabalhadores sem nível superior. Sem nível superior. A questão correta é B. Oi? É. Caramba, nem vi a questão correta. Eu acho, tá? Não vi nenhum gabarito, mas a questão correta é a B, pela lógica. Vamos ver as demais? O erro. O relatório do PNAD demonstrou que a produtividade do trabalhador brasileiro não evoluiu em 2015. Vamos procurar 2015. Depois vamos procurar pro PNAD, tentando encontrar 2015. Aqui, ó, 2015. Achamos. O documento analisa dados de 2015 da Pesquisa Nacional do PNAD, né? Do IBGE, em que um em cada cinco jovens não está em escola, em treinamento ou trabalhando. De forma geral, os jovens que não concluíram o ensino médio são em uma. O relatório do PNAD demonstrou que a produtividade do trabalhador brasileiro não evoluiu no ano 2015. Não, gente, ele não tá falando sobre a evolução do. Ele não tá falando sobre a evolução da produtividade. Ele tá falando sobre a questão da. Como é que eu posso falar pra vocês? Ele tá falando sobre a questão da. Ó, aqui, ó. A juventude, ó. Estudos no país
ter crescido na última década. A produtividade do trabalhador não evoluiu muito, tá? Aqui, ó, tá falando sobre, ó, jovens que nem trabalham nem estudam rompem a barreira dos 10 milhões, segundo relatório do Banco Mundial. Então, isso daqui basicamente foi um relatório do banco, tá? Do Banco Mundial. Uma agenda para a juventude indica que, apesar de que o número de anos, ó, tá vendo? Uma agenda para a juventude indica que, apesar de o número de anos de estudos do país ter crescido da última década, a produtividade do trabalhador não evoluiu muito. Então, assim, foi a agenda que fez isso aqui, tá? Então, a questão tá errada. De acordo com a pesquisa do Banco Mundial de Competências e Empregos, o percentual de pesquisas de pessoas desocupadas é maior na faixa de 18 a 24 anos. Vamos lá, 18 a 24 anos. Deixa eu ver aqui, vamos ver. A taxa de desocupação entre pessoas de 14 a 17 anos é entre 39% e entre as 18 a 24 anos chega a 25%. Não, gente. A maior é a de 14 e 17. Então, questão D errada. Questão E. O relatório do IBGE do ano 2015 revelou que a maioria dos jovens negros são direcionados precocemente ao mercado de trabalho informal e precário. Pelo amor da vaca branca. Lembra que eu falei pra vocês sobre o menino andar com menina de mão dadas? Que a pessoa não pode viajar na maionese? Então aqui, pelo amor da vaca branca. Aonde é que tem falando aqui sobre pessoas, menino de negro? Pelo amor de Deus. Ah, tá aqui, negros. Ah, entendi. Ela quis pegar vocês na uma pegadinha. De forma geral, os jovens que não concluíram o ensino médio são, em sua maioria, negros, com baixa renda familiar e precocemente direcionados para o mercado de trabalho, quase sempre informal e precário. Direcionados precocemente ao mercado de trabalho informal e precário. O relatório do IBGE, eu acho que a questão errada vai estar aqui, porque não foi o relatório do IBGE, quer ver? Deixa eu ver aqui. De forma geral, os jovens que não concluíram o ensino médio são, em suma, quase precário. O documento analisa dados de 2015. Ah, gente, sabe por quê? Porque aqui foi feito pela. Foi uma pesquisa feita à mostra pelo PNAD. Tá? E também do IBGE. Então, por esse motivo que a questão não vai estar 100% errada. Tá entendendo? 100% errada não, 100% certa. De forma geral, os jovens que não concluíram o ensino médio são em sua maioria, aqui tá o erro, ó, são em sua maioria, aqui ó, revelou que a maioria dos jovens, tá vendo o que eu falei pra vocês? Tem que ter cuidado, gente, é com a questão de palavras. Aqui fala a maioria e aqui é em sua maioria, então não tá falando, então não tá dizendo que todos os jovens, tá? É em sua maioria, tá bom? Ó, em sua maioria e não a maioria. Se fosse a maioria aqui, ó, se fosse assim, ó, os jovens que não concluíram o ensino médio são a maioria negro. A maioria dos jovens são negro. Aí sim, a questão estaria até certinha, tá? Continuando. Aí ela vem falando aqui, ó, sobre a questão da utilização do verbo. Vem outro texto, que ela ama texto. Aí fala aqui, lembra que eu falei pra vocês sobre linguagem fática, inferencial, conotativa, metalinguística, expressiva? Tudo isso cai. Questão, estrangeirismo, neologismo, metáfora. Isso aqui, figura de linguagem, tá? Ó, predicativo do sujeito, objeto direto, predicativo do objeto. Esse aqui vai entrar em regência verbal, tá? Que é verbo transitivo direto, verbo transitivo indireto, verbo transitivo objeto direto, verbo de ligação, aposto, complemento nominal, aposto vocativo, adjunto adverbial, adjunto adnominal, agenda passiva, tá bom?
Ó, vocês percebam que aqui, ó, ela trouxe, ó, predicativo do sujeito e complemento nominal em duas questões, ó, complemento nominal e predicativo do sujeito. Por isso que é importante vocês saberem. O adjunto adverbial, ó, de novo ela trouxe aqui, tá vendo? Adjunto adverbial aqui, ó, adverbial e adjunto adverbial. Deixa eu ver aqui. Sobre a concordância do verbo alugar em aluga-se, casa-se. É correto. Vão na última. No último vídeo que eu postei aqui no canal, resolvendo questão. Acho que foi o terceiro ou foi o segundo. Tem uma questão. Não sei qual foi o IF que colocou sobre vende-se alguma coisa, pipoca, sei lá o que foi. Vende-se alguma coisa lá. Que eu expliquei sobre esse C, tá? Deixa eu ver aqui. Ó, de novo, conjunção, gente. Ó, ela ama conjunção. Continuando aqui. Ó, regência verbal. Que eu falei pra vocês que cai. Ó, a questão do hífen. Gente, a questão do hífen é muito fácil, tá? Muito, muito fácil. Vocês, só vocês estudarem direitinho que vocês vão entenderem. Muito fácil. Aqui nós temos mau humor, sobreaviso, né? Marco região. Super. Ó, super. Contra, recém, entendeu? Anti, micro, para. Quando você. Porque lá, como se fosse a questão do hífen, você vai entender que tem recém, ex, substantivos próprios, por exemplo, a palavra. Deixa eu ver. Substantivo próprio. Com dois, um substantivo próprio. Deixa eu ver aqui. Água doce. Entendeu? Água doce é um substantivo próprio. Porque doce é uma é um nome de uma coisa, uma comida. Também é um adjetivo. É isso que você tem que ter cuidado, entendeu? Quando é um substantivo e quando é um adjetivo. Vamos lá. Aqui ela utilizou o as, não sei para que foi esse as aqui que ela utilizou, mas enfim, continuando. A variedade linguística, ó, variação linguística, tá? Ó, texto, tipologia textual, texto descritivo narrativo. Deixa eu ver mais aqui. Orações, tá? Que ela tá, orações, que ela tá falando aqui. Coordenação. Ó, adjunto nominal, complemento nominal. Cara, ela ama adjunto nominal e complemento nominal. E aqui, ó, pode dizer sobre os verbos que o compõem. Aqui é a conjugação verbal, vocês têm que aqui estudar também. Tá bom? Que é matemática. Agora vamos para a de 2019, tá? Bem rapidinho. Deixa eu ver quanto tempo nós temos já de vídeo. 38 minutos. Continuando. Aqui nós temos um texto de perguntas. Aqui, notícia, resenha, sinopse, entrevista e relato são gêneros textuais, tá? Aqui, ó, informar, persuadir, aqui é interpretação, tá? Quando vocês viram essa palavra, informar, fazer, mostrar, trazer, ensinar, persuadir, criticar, interpretar, tá? Aí, quando vocês virem que começa assim, ó, com o substantivo, parecido com aquela que eu respondi junto com vocês, aí vocês já peguem assim, tem cara de quê? Compreensão textual, entendeu? Quando é uma questão de interpretar, a própria palavra já fala, interpretar, verbo, você vai ter que pensar, refletir, entendeu? Quando é compreender, é você compreender, lembra do ser, copiar e colar? Continuando, as aspas do texto. Aqui, utilização das aspas, né? As aspas no texto 3 são utilizadas para indicar uma situação de fala, marcar uma expressão que já está no texto. É aqui, ó. Aqui, ó. E isso gera. Aqui, ó. Os games são extremamente atraentes para os mais novos. Eles estimulam o mecanismo de recompensa cerebral. Explica.
As aspas, ela está sendo utilizada por qual motivo? É uma citação de uma pessoa, ou seja, de uma pediatra, Evelyn, compreendeu? Explica ela, ou seja, as duas aspas foram utilizadas para explicar, não é? Algo relacionado com o que a pediatra falou. Se ela é direta, aqui essa aspa, ela é uma aspa direta. Por quê? Porque eu estou escrevendo literalmente o que ela falou. Se ela não tivesse entre aspas aqui, aí seria uma citação que indireta, entendeu? Como, vamos contar quanta linha tem? Uma, duas, três linhas. Não conta aqui como quatro, não, tá? São três linhas, porque o texto tá o quê? Tá encolhido. Como nós temos aqui três linhas, então é uma citação direta curta. Vamos ver a outra. Citação direta curta. Indicar uma citação de fala. Marcar uma expressão que já está no texto. Não. Enfatizar o uso de uma expressão fora do contexto usual. Não. Destacar expressões isoladas do texto. Não. Intercalar expressões acessórias do texto. Não. Questão certa A. Indicar uma citação de fala. Fala de quem? Da pediátrica Evelyn. Né? Que prova fácil. A locução verbal não pa é, passa a considerar. Destacada no texto 3. Indica uma. Gente, não vou ficar respondendo, não, porque senão eu sou viciado em responder questões de português. Senão eu vou ficar aqui respondendo a prova de vocês todinha. E vou sair do contexto que ia mostrar como a prova de vocês é fácil. Ó, de novo, gente, ó, que nem a outra trouxe para vocês, ó. Lembrem, a outra trouxe complemento nominal, trouxe, ó, texto descritivo, trouxe para vocês aqui, ó, a outra, tá? 2020. É, cadê o na folha sobre aposto? Aposto aqui, ó. Aí na de 2018, aposto, sujeito, objeto direto, complemento nominal, objeto indireto, direto, pelo amor de Deus, estudem isso, é o que mais cai na prova de vocês. Olha aqui, ó, de novo, ó. Gente, olha só, a prova trouxe, olha só, 2020, linguagem, conativa, referencial, fática, metalinguística, expressiva. 2019, conativa, expressiva, referencial, fática, metalinguística. Me poupem se vocês não estudarem, né? Eu tô basicamente dando já aqui os palpites pra vocês estudarem. Continuando. Outro. A banca de vocês gosta de um texto, misericórdia. Isso cansa. Continuando. Ó, ela ama morfologia. Morfologia ela ama de coração, porque o que ela traz? Morfologia e sintática. Mas ela gosta de sintática mais uma parte de complemento, transitividade verbal, adjunto nominal. É, eu não vi nenhuma locução nas palavras de vocês, ela trazendo nenhuma locução. Aposto, vocativo, ela ama. E conjunção, ela ama. Advérbio, adjetivos, verbo. Vamos analisar. Ele nem anota, mas você. Ele nem anota, mas você cai de amores pelo boy. Uau! Gostei da frase. O elemento em destaque no enunciado possui. Possui característica de um. Vamos lá, gente. Nem. O que é nem? Nem. Ele nem anota. Ele não anota. Que é nem? Coloque nos comentários. Não ficar respondendo mais, não. Cansei. Tendo boy. Aqui é, ó, adverbial, adjunto nominal. Homem, pelo amor de Deus, estudem isso, gente. É o que mais cai na prova de vocês. Tá? Além de compreensão textual. Parônimos. Aquilo que eu falei para vocês no slide. Parônimos. Lembram? Vem questão aqui, ó. Parônimos. Continuando. Advérbio. Essa banca só traz. Ela é assim. Ela é 30% morfologia, 10%. 10% aposto e vocativo. Aposto vocativo, variação linguística, algo do tipo. Uns 40%, sei lá quanto por cento já vai. Compreensão e interpretação textual. É quase isso. É fácil passar na de vocês. Não é difícil, não.
Ó, de novo, ó, figura de linguagem. Estudo em figura de linguagem. Cai demais, tá? Gente, eu não estudo, não morre estudando figura de linguagem, não. Só estude as que mais caem: comparação, metáfora, personificação, metonímia, catacrase. Um exemplo: se você estudou comparação, metáfora e personificação, primeira coisa que você vai analisar: caramba, o quê? Eu já sei que eu vou. Como você está aqui, eu já sei que isso daqui não é isso daqui, então eu vou o quê? Eu não sei o que é metonímia, não sei o que é catacrase, mas eu sei que pelo enunciado A, B, A, C, como eu sei o que significa comparação, metáfora e personificação, não é isso daqui. Então pode ser A, D e A, E, não sei se estão me entendendo. Então o nível de vocês chutarem e acertarem, 50%. Tá entendendo? Não é mais de 25%, não é? 20%, perdão, porque aqui são cinco questões. 20, 20, 20, 20, 20, 20, 40, 60, 80, 100. Continuando. Nossa, mais outra questão de interpretação, compreensão textual. Na boca de vocês gosta, hein? Ok, regência verbal aqui, ó. Ó, lembra que eu falei pra vocês sujeito predicado? Olha aqui, ó, sujeito. Na frase, querida, põe mais água no feijão. Quem é o sujeito? Querida? Você? Tu? Água? Visita? Gente, primeira coisa, querida é vocativo. Quando temos vírgula, quebrou o sujeito. Sujeito não é separado de. Sujeito não se separa do verbo. Logo, é vocativo. Então, querida, põe mais água no feijão. Feijão, jam, é, fe, é fe, o que é? Cadê? Visita. Quem é? De onde é que diacho tem visita aqui, meu Deus do céu? Não tem visita aqui, então não tem como. Então a gente já anula aí, tá? Água. Querida, põe mais água no feijão. Pergunta ao verbo. Quem põe mais água no feijão? E água tá dentro da pergunta. Então, água não é, tá, sujeito? Tu? Hã? Você? Tô entre você e tu. Primeira coisa. Querida, você põe água. Querida, você põe mais água no feijão. Porque se fosse tu, era querida, tu o põe iria para uma outra conjugação. Então, é você, tá? Querida, você põe mais água no feijão? A questão correta é a A. Eu nem vi o gabarito, mas é a A, tá? Fiquem tranquilos. Continuando. E aqui, ó, questão de tonicidade, gente. Tonicidade é proparoxítona, oxítona, paroxítona, entendeu? Então vamos lá, ó. Água. Água é o quê? É uma paroxítona. Vamos ver aqui, eu nem sei qual é a questão correta. Vamos lá. Fóssil, paroxítona. Tax, paroxítona. Ardo, paroxítona. Própria, paroxítonas. Até onde eu sei, a questão correta é a questão A. Vamos continuar. Tórax, certo. Cônjuge, errado, porque é paroxítona. Sanitário, paroxítona. Tá correto. Então essa questão tá errada por conta de cônjuge. Vamos buscar uma errada. Lâmpada, errada, porque é paroxítona. E cúpula, errada, porque cúpula é proparoxítona. Tá bom? Então a questão correta é a A. A Maria Preá, meu amor, muito fácil prova de vocês, matemática. Vamos para 2018. Também, ó, Fio aceita, ó. Com base na leitura global do texto 1, posso afirmar que Fio aceita sem problemas a mudança de escola da namorada. Ellen ganhou uma bola. Ó, aqui não é interpretação, aqui é compreensão. Professor, mas tá perguntando a gente de uma forma crítica. Sim, mas aqui é compreensão. Você vai ter que olhar o texto e ver se realmente bate com o que está aqui escrito. Eu não vou fazer isso agora, porque senão o vídeo ia ficar muito longo, senão eu faria, tá? Continuando. Gente, a boca de vocês ama isso. Vamos lá. Sol e escuridão, respectivamente, são o quê? Esperança e pessimismo, ilusão e desilusão, amanhecer e anoitecer, podem ser interpretadas como? Gente, aqui é. No contexto da música, as palavras sol e escuridão. Aqui é
compreensão, né? Digamos assim. Esperança, Sol e Lua. Aqui vai entrar mais naquela questão de paranomias homônimas. Primeiro na pegada, não dá pra me falar a palavra correta. Vai entrar um pouquinho nisso, viu? Cuidado. A banca de vocês já colocou sinônimo, nem antônimo. Mas eu ficaria com medo. Por quê? Porque essas palavrinhas aqui, ó, lembram muito. Não que são sinônimos, mas que muda, mas que lembra. O verbo endonhecer, olha aqui, ó, ela ama trabalhar com a questão de verbo. Derivação prefixal, né? Sufixo, prefixo, radical. Ó, gente, uma coisa que eu achei bem interessante nessa prova de vocês foi porque ela trouxe o que eu sempre falo para todo mundo e ninguém acredita. As provas, elas têm banco de questões. Ou seja, eu tenho eu tenho como se fosse uma gavetinha cheia de questões. Quando eu quero fazer a prova de vocês, eu vou lá e pego. Uma, duas, três, quatro, cinco. Pronto, peguei. As perguntas vão ser essa. Tá entendendo? Só que todo ano a tua banca tá fazendo questões e deixando lá no banco de questões. Um banco. Quando elas querem fazer, ela vai lá e pega. Isso vocês podem observar que geralmente elas não trazem, a maioria delas, textos corriqueiros que aconteceram agora, recente. E só textos de tirinha, texto de poema, de música, algo já passado, bem passado, compreendeu? Então vamos lá. Por que que o professor está dizendo isso? A fonte. Olha a fonte, essa fonte aqui, como ela é diferente dessa fonte. Essa fonte aqui, ó. Olha como essa fonte aqui, ela é diferente, ela diverge dessa. Totalmente diferente essa fonte dessa fonte. Ah, professor, foi erro deles lá na hora que ele estava colocando. Sim, pode ter sido erro, sim, mas muitas vezes não foi. É porque a prova que estava com essa questão estava numa prova feita, não é? Com essa fonte e não com essa fonte aqui. Continuando. Essa aqui. Ó, homônimos, né? Como eu falei pra vocês, ó, que caiu nessa homônimos e caiu nessa homônimos. Onde fica o homônimos aqui, que eu falei pra vocês? Homônimos. Ó, aqui caiu parônimos. E aqui já caiu o quê? Homônimos. Então, estudem, tá? Continuando. Não vou nem ler isso aqui, porque aqui é texto. Ó, de novo, figura de linguagem. Gente, estuda. Sério, estuda. Metonímia. Tem que estudar. Comparação, tem que estudar. Personificação, tem que estudar. Por quê? São três figuras de linguagem que caem muito. Vocês não vão discriminar o eufemismo, nem a gradação, nem a catacrase, nem a. Cadê as outras que eu vi junto com vocês aqui? Pra eu não falar errada. A metonímia, tá bom? Não, aqui, ó. Vocês não vão desprezar elas, porque toda. Aqui, ó. Metonímia, hidrismo, metáfora, não vão. Ó, todas essas questões, vejam, nas três provas, 2020, 2019, 2018, nos 3 anos consecutivos, veio o quê? Figura de linguagem, tá? Estudem. Ó, texto de novo, nos 3 anos seguidos veio texto referencial, conotativo, metalinguístico, estético, agora veio até o estético o nome, ó. Referencial, conativo, metalinguístico, fático. No lugar de expressivo, eles colocaram estético. Entendi. Deixa o professor trazer aqui para vocês verem o expressivo. Ver se tem aqui. Onde foi que eu vi? Onde foi que eu vi? Aqui, ó. Expressivo, tá vendo? Vamos na outra. Aqui em cima, ó. Expressiva. Veja que aqui ela trouxe. Aqui e aqui ela trouxe expressiva. Mas aqui ela trouxe estética. Em 2018. Né? Em 2018 ela trouxe estética. Continuando. Pode perceber aqui, ó. 2018. Tá? Continuando. Gente, eu vou só passando aqui porque são questões que eu já expliquei pra vocês. Que. Ó. Que já. Ela. Eu já expliquei nas outras provas que já caiu. Ó, tá? Ó. Morfologia, classe palavra, que eu não vou ficar mais perdendo tempo com isso não, tá bom? Também, aqui também a compreensão, algo do tipo. Ok, aqui.
A gente tava aqui, né? Sim. Objeto direto, objeto direto. Aqui, objeto direto, objeto. Tá vendo como cai? Predicativo do sujeito, adjetivo verbal, cai também. E vamos lá. Aqui ela quer o seguinte: que vocês saibam a utilização da conjugação verbal, são, do verbo ser, tá? Agora são meia-noite, ou agora é meia-noite. Ela quer que vocês vejam isso. Hoje. Aí vocês são o seguinte: vão pela eliminação, entendeu? Hoje é 1º de janeiro. Hoje são 1º de janeiro? Não. Então a questão B a gente já anula. Hoje são 1º de janeiro? Não. Então hoje já a B e a C a gente já anula, tá? Gente, eu tô tentando ser um aluno que eu não sei de nada, compreende? Tô tentando explicar para vocês os assuntos. Como eu tô fazendo as questões, eu tô assumindo um lugar de um aluno que não sabe de nada. Tô chegando na prova sem saber de nada. Tô indo no chute, tá? Por isso que eu tô indo na eliminação. Hoje, deixa eu ver outra coisa. O escolhido para participar do encontro foi eu. Não, fui eu. Isso. Você não assiste seriado, você não presta atenção no que as pessoas falam. O correto falar é fui eu que fiz isso? Não, é fui eu. Não fui eu, fui eu. Então o correto é o foi. Já tira e aqui já tira. Então aqui fica quem? Fica o. Esse. Vamos ver se essa questão é essa é a correta? A D? Vamos lá. Daqui até sua casa é 2 horas de ônibus. Ok, toda justa termina com E. Ferrou, ferrou. E aqui a questão entre o fui e o são, né? Agora é meia-noite. Então, questão correta é a questão. Fui. Espera aí. Agora. Hoje é 1º de janeiro. Hoje é 1º de janeiro. Hoje é 1º de janeiro. Então, a questão correta é essa, é? Nem sei a questão correta qual é. Me perdi aqui. Mas vocês lembraram a questão correta que eu falei para vocês? O que vale é isso, tá? Me perdi. Não sei nem qual foi a questão correta que eu falei para vocês. Então vamos voltar aqui. Então, federais, eu espero de coração que vocês possam ficarem com esse assunto aqui, ó, tá? Até que, pelo amor da vaca branca, estudem muito essa questão do estudo do texto, esses assuntos aqui, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 assuntos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 assuntos. Professor, se eu vou estudar isso? Não. Estudem mais, tá? Estudem, explorem. Mas vocês não podem ir para a prova de vocês sem saber especificamente desses assuntos aqui. Professor, eu vou estudar um exemplo, tá? Eu vou estudar. Deixa eu ver uma coisa aqui. Substantivo abstrato. Estude. Tá bom? Nunca é demais conhecimento. Mesmo porque você vai precisar saber, não é, o que é um complemento nominal através de um substantivo abstrato. Tá entendendo? Então, assim, estude. Ah, você quer substantivo composto. Estude. Porque você tem que saber o que é substantivo, tá? Todos os tipos de substantivos você tem que saber. Então, você tem que saber o que é substantivo em si. Você não pode negligenciar conhecimento. Tá bom? Vou ficando por aqui. Curta o vídeo. Compartilha com teus amigos que vão fazer o IFMA para que eles possam também terem essa explicação. Tá? Gente, foi em cima da hora que eu fiz isso daqui. Tô atarefadíssimo. Desculpa algum erro. Desculpa alguma coisa. Coloque nos comentários se alguma coisa eu errei. Para que eu possa fazer uma retificação em um comentário fixo, tá bom? Porque foi um aluno que me mandou, professor, saiu o edital do IFMA. Eu nem sabia, foi ele que me falou. Deixa eu ver o nome dele aqui. Bem rapidinho, tá, gente? Bem rapidinho. Deixa eu dar poder. Poder não, como é? Dá nome à pessoa. Gustavo. Foi o Gustavo, Gustavinho. Grande Gustavo. Gustavo, meu querido, boa sorte para você também, tá? E para todos os demais. Se ele me permitir, depois eu coloco
Como é que se chama assim? A mensagem dele: professor, boa noite, boa tarde. Ele mandou muita mensagem para ver se falava comigo, para que eu pudesse trazer esse conteúdo para vocês, para ele também, né? Por onde começar a estudar para o IFMA, tá bom? Estuda aí, é o que vocês passam. Se não passarem, se estudarem muito e não passarem, pode puxar minhas orelhas, tá bom? Tchau!